Tiago Rodrigues, nem assalto, nem a torre final caiu sozinho. Tiago Rodrigues, 42 anos, foi notícia depois de ter aparecido com vários hematomas na cara. No dia 11 de dezembro, os relatos de que ator teria sofrido um assalto e teria sido espancado por 5 homens após sair de uma festa no Rio de Janeiro sucederam-se. Mas sabe-se agora que a polícia descartou essa hipótese. Aliás, um novo vídeo divulgado no programa Domingo Espetacular, da Globo, mostra o artista sozinho a cair no. A ex-mulher do ator Tiago Rodrigues, a apresentadora Cris Dias, 42, mandou uma indireta ao ator após a polícia concluir que não foi assaltado nem espancado. A verdade sempre aparece. Por mais patética e surreal que possa parecer, escreveu. Após ter recebido alta hospitalar, e ainda sob os relatos de que teria sido espancado. A agente de Tiago Rodrigues, em declarações à revista brasileira Quem, revelou que o ator está em grande choque, ele está bem agora. Mas ficou bem magoado e em choque com a situação. Realmente é muito triste ver como estamos vulneráveis a este tipo de coisas, começou por dizer. A agente afirmou ainda que o artista ficou muito magoado, ele acordou com uma senhora a cuidar dele. Mas ele ficou magoado e adormecido até ela chegar, acredito eu, ficou muito magoado. Saiu uma parte do couro cabeludo, findou.